Carnaval em Caicó já começa assim, com o Camburão da Alegria fazendo a festa para você aqui em Caicó, na região Seridó do Rio Grande do Norte. E você acompanha tudo aqui pela TV União. O Camburão da Alegria já começa quarta-feira e encerra na quarta-feira. E o Bloco do Magão, ó, já começa. Mostra o Bloco do Magão, mostra o pessoal do Bloco do Magão aí com a gente em nome do Residencial Turmalina Parque. Condições especiais. Bora, meu amigo Cardoso, melhor repórter. Vamos da TV lá. Condição e da TV União. Valeu, garoto. Olha aí, em nome do Residencial Turmalina Parque. Condições especiais para os primeiros lotes. Prestações a partir de R$ 213 mensais. Você a 800 metros do centro de Parelhas. O empreendimento Erasmo Sabino Imóveis. Há mais de 40 anos no mercado. Informações no fone 3471-3077. Olha o carnaval aí, gente. Bloco Camburão da Alegria. Para você mostrando essa festa maravilhosa. E a nossa TV União mostrando tudo. Em nome do Turmalina Parque, Residencial Turmalina Parque, em Parelhas, para todo o Rio Grande do Norte. Olha aí o Residencial Turmalina Parque com a gente nessa cobertura do carnaval em Caicó. É o Camburão da Alegria, já começa com esse clima de carnaval, ó. Galera fazendo a festa aqui já nessa abertura do carnaval em Caicó, em nome aí do Residencial Turmalina Parque com a gente, viu? Olha, condições especiais para os primeiros lotes. Prestações a partir de R$ 213 apenas, R$ 213 mensais. E ainda você a 800 metros do centro da cidade de Parelhas. Um empreendimento Erasmo Sabino Imóveis, há mais de 40 anos no mercado. Informações pelo fone 3471-3077. Eu disse 3471-3077 é o telefone para você adquirir o seu lote lá no Turmalina Parque do Seridó para todo o Rio Grande do Norte. É o carnaval. Olha o pessoal aí, ó. Vem para cá. Oi, tudo bem com você? Tudo bom. Como é seu nome? Beatriz. Beatriz, você é do daqui, mora no Rio? Como não, é? Eu sou do Rio de Janeiro, meu pai nasceu aqui e eu vim justamente pro Carnaval do Magão. Caramba! É. Primeiro ano que você vem, não? Isso, primeiro ano. E tô quer dizer, tá começando ainda, você né? Você fugiu da chuva do Rio de Janeiro, foi isso? É, mas aqui tá chovendo também, né? Bom carnaval pra você. Tá. Povo do Seridó, um povo aí, ó. Alegre e feliz. Obrigada. TV União, aí na cobertura do Carnaval 2019 em Caicó. Coronel Silvano, da Polícia Militar do Rio Grande do Norte, começa hoje, é praticamente o Carnaval realmente oficial aí com o Bloco Camburão da Alegria da Polícia Militar das Forças de Segurança, né? Exatamente, e esse ano é uma inovação, a gente vai sair no chão, o Bloco do Magão está saindo a pé, com a gente aqui, todos nós, do Camburão da Alegria, com familiares de policiais militares, civis, bombeiros militares e todos os profissionais que trabalham durante esse período de carnaval. Carnaval 2019, a abertura é com o Camburão da Alegria. Esse jovem rapaz aqui é comandante da Polícia Ambiental aqui em Caicó, Tenente Rafael Vitor. Mas carnaval, abertura com as forças de segurança, ele está assim, em ritmo de alegria, de festa. Carnaval em Caicó é sempre essa apoteose, não é isso, Tenente? Isso mesmo, Cardoso. Há 17 anos, o Camburão da Alegria vem abrindo o Carnaval de Caicó na quarta-feira, primeira e última quarta de carnaval. A gente ultimamente vem aqui para o Bade do Nirém na concentração desde as 15 horas que tinha um pagode aqui, esperando o Magão para sair no Corredor da Folia, para terminar na Praça do Coreto, no Marquete Folia, hoje diferente dos anos anteriores. Major Carlos Souza está com a gente, é o Bloco Camburão da Alegria, é um momento de festa, né? Porque é o momento da segurança pública na abertura do carnaval, não é isso, Major? Exatamente, Cardoso, é um momento que a Polícia Militar se diverte antes de começar o carnaval, que hoje é um dia especial para a gente, que é o bloco que faz 17 anos, o Camburão formado pelo Coronel Costa, que idealiza
todos os policiais militares de folga, não tirando o pessoal. Coronel Silvano, ali. Coronel Silvano, exatamente. Não tira o pessoal que está de serviço normal, que permanece na escala. A cidade continua com a mesma segurança. O pessoal que está de folga, o pessoal da reserva, os aposentados, todo mundo está aqui comemorando esse carnaval maravilhoso de Caicó. Edeilson foi ex-vereador, está acompanhando também. Edeilson, é um momento de muita alegria esse carnaval em Caicó. E com chuva melhor ainda, né? Com certeza. Todos os anos eu não perdi um ano. E com certeza não seria diferente eu acompanhar aqui ao lado desses homens que fazem a segurança do carnaval de Caicó, e a gente tem que parabenizar a eles, que hoje é o dia deles, né, de folga, e na próxima quarta-feira para fechar com chave de ouro. Então, parabéns à Polícia Militar e parabéns ao carnaval de Caicó, e parabéns você, meu irmão Cardoso Silva. E valeu, garotão. Olha o Residencial Turmalina Parque aí, gente! O Residencial Turmalina Parque é o investimento mais rentável para quem quer morar ou investir em Parelhas, Rio Grande do Norte. Parelhas, Rio Grande do Norte. Condições especiais para os primeiros lotes. Entrada facilitada em até 12 vezes e prestações a partir de R$213 mensais. Um empreendimento totalmente planejado. Residencial Turmalina Parque, apenas 800 metros do centro da cidade de Parelhas. Condomínio de lotes fechados, sem cobrança de taxas e condomínio, com guarita e câmeras de segurança. Totalmente legalizado e com infraestrutura de uma cidade. Consulte um de nossos corretores. 84-3471-3077. Vendas Erasmo Sabino Imóveis. Solidez e credibilidade. Há mais de 40 anos no mercado. Nossa cidade, sorriso te abraçou, te fez verdade em alto padrão.